E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui no canal, rapaziada. Agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Mais um vídeo novo aqui no canal Ribas Flow HD, rapaziada. Então, bora fazer o seguinte: bora reagir às batalhas insanas e absurdas, né, rapaziada? Então, só bora, só bora, só bora, só bora, só bora. Pera aí, deixa eu só arrumar aqui. Pera, pera, pera. É isso, rapaziada. Só bora. Tá com fumaça na minha cara, é feio, cuzão. Não adianta ser o mestre da distração. Eu sou o mestre da competição. Afinal das contas, você pode falar de gordo, pode falar de comida. Mas desse jeito, né? Tá passeando. Tique vigarista não ganha corrida. É, tá ligado, meu mano, que agora eu acabo contigo. Vai vendo como é que agora não se está ligando, você fica perdido. Você dentro do carro, o carro não anda, cuzão. Então você se ferrou. Vem na corrida comigo, que eu só vou te ver pelo retrovisor. Você me vê pelo retrovisor. Isso daí que você falou, repetitivo é pra caralho, só fala quando o Big Mike cortou. Só que desse jeito o Big que cresce, e nessa hora ele desmerece. Lembra da fase, objetos no espelho estão bem mais pretos do que parece. Boa. Qual foi o seu língua? É gordão mesmo, tá puta da fome que tá comendo a própria língua. Qual foi? Você não é oponente, batendo neve, vem cá, qual foi? Tá gaguejando na minha frente. Gaguejando na sua frente, caralho. Boa. Você falou isso aí pra vocês. Sem na maldade, essa rima batida você mandou em 2016. Manda outra rima oponente na minha frente, seja inteligente. Eu mastigando aqui minha língua e no céu da boca mastigo seu dente. Ai, meu mano, cê liga, meu mano, eu sou Johnny MC. Se tu tivesse a quantidade de dentes que eu tenho, certeza que cê explodiu. Meu mano, como é que agora no freestyle, mano, você se fudeu? Olha a vingança, o rei do tanque vingando o rei do Coliseu. O rei do Coliseu, cê Boa. liga, verdade, você vai tomar um pau. Quero que se foda o rei do tanque falar comigo se tiver o nacional. Sai louco, mano. Big Eu Mike só é vou uma adiantar pra soma. vocês qual é o próximo passo do Gargamel. Provavelmente, como ele não foi pro Nacional, ele vai pegar e vai gozar com o pau do Léo. Mano, eu sou verdadeiro. Eu nem sou de fazer isso. Mas pelo visto, você já gozou com o pau dele primeiro. Vai vendo como é que você é atrasado. Ganhou mesmo, porque o Léo não foi. E pro Léo não ir, você até pagou o jurado. Boa. Eu falei o que ia acontecer. Sem maldade você comprovou. A plateia pode ver. Sem na maldade, mano. Por isso que você sempre vai ser fantoche. Big Mike nunca vai ser Neo. Mas o Johnny nunca vai ser Orochi. Eu não quero ser Orochi na trilha. Eu quero ser o Johnny, cuzão. Você vai vendo o Johnny humilha. Porque você sabe, cuzão. Olha legal a trilha. Eu quero ser o Johnny. Eu quero ser o melhor pros meus filhos. E o melhor pra minha família. Da hora, da hora, da hora. Para pra compor. Toda vez você prova que você é do condomínio, tá ligado que tomar no peito. Vai achando que na favela é só o criminoso que tem que manter respeito. Vai nessa você tá achando que é da hora, tá ligado que eu venho com dois pés no peito. Não tem essa de o criminoso é o crime. Se você nasceu na favela, pra disciplina tá sujeito. Porra nenhuma, boa. você fala de respeito e nessa eu prossigo. Da hora você fala de respeito quando convém. Quando eles vacilaram, você não teve respeito comigo. Aê! Você paga de disciplina, não é porra nenhuma. Isso aqui é batalha de rima. Eu só mando verso, meu mano, eu não pago, então se acostuma. Como se eu sabia que a batalha era dois versos? Porque eu tava assistindo e porque eu prestei atenção. Você que tá aí reclamando que os caras não falou, isso não é o trabalho deles, seu chorão. Para de ser frustrado, você que tava de olho fechado, ninguém foi vendar você. Só que você ficou na dúvida, não é o trabalho do cara explicar qual é a colocação? Então o que nós estamos fazendo aqui? O que vocês estão fazendo aqui? É só improvisação? Ei, para com isso, você tá ligado, meu mano, que eu faço verso e vou além. Você paga de pá, é o debochadão, mas você só conta o verso pra ti quando convém. Se você perguntar o que eu estou fazendo aqui, eu vou te responder que eu vim pra rimar. Se perguntar o que eles estão fazendo aqui, eles vão te responder. Eu vim no canto reclamar. Boa. E nós também sonha, mas você podia ter errado e ficado quieto. Tentar explicar o erro faz você passar vergonha. Da hora, da hora, da hora, da hora. Agora eu tô tentando explicar.
atacar. Só que isso é batalha de rima. Você me atacou e eu vou ter que retrucar. Não é assim que funciona? Sinceramente, meu truta, você não elabora. Eu não tô explicando o meu erro, tô causando seu enterro. Tô fazendo minha função de MC, rimando até agora. Tá bom, eu percebi que a batalha é um jogo que pelo visto você não sabe jogar. Se eu tô atacando, você tem que atacar. Mas você tá respondendo com mais argumentos pra eu mandar. Ô carai, ó o que você tá fazendo. Você tá querendo acabar com a festa na hora. Ai, erraram a contagem, eu errei a rima. Devolve minha bola que eu vou embora. Beat do Detroit, madeira, no seu próprio beat, hoje você se fode. Cê sabe, você vai tomar. E pra casa cê vai voltar. Rimas em 3, 2, 1. Cê fala até ha, eu mando bem. Jogando Street Fighter cê morreu, ha do Ken. Bora. Cê no Detroit amassa o Johnny, o seu nível se rebaixa. Cê tem a cara pra dentro e não pensa fora da caixa. Mas você sabe, a rima é esperta. Você sabe que a minha mente tá sempre aberta. Porque você no freestyle só amarela. Não penso fora da caixa, eu foco em ficar fora dela. Fica fora dela, só que calma que rimando. Agora você foi um sequela, o beat vira, vai virando. Não virou, sabe, na improvisação. Tá fora da caixa, mas vai pra dentro do caixão. Pra dentro do caixão, meu mano. Na esperança de tanto que eu te amasso na mente deles, eu sou lembrança. O beat é do atravesso, o beat não virou, tranquilo. Vou te virar do avesso. Tudo bem, meu cara, que agora eu já vou impactar. Falou até de lembrança. No que vem eu vou compartilhar. O dia que foi esse dia, agora cê errou. E a lembrança que eu ensinei o Johnny a fazer flow. O dia que foi esse dia, do dia do otário, acertou, miserável. Rado quem, mas rado quem você não sabe. Rado quem, dois que veio, você virou quem da Barbie. Até essa fita, ele é o Kakaroto. Você não vai entender. Sabe que eu já rimo, cê tomou no cu, perdeu pro Red, então apela pro nível Blue. Maneiro. 3, 2, 1. A minha rima é habituada, e por esse motivo eu sempre tô na quebrada. Eu sempre trouxe a rima mais vistosa. O Curupira é do tipo que assassina os bordos cor de rosa. Você sabe que eu vou te batendo. Vem comigo, seu beat é bom mesmo, eu tô desenvolvendo. Cê não entendeu, cê não se esqueça. Agora vem sentido, cê é vermelho e voltou com lá sem cabeça. E a rima que ele mandou no round passado, então tá com lugar agora com seu aliado. Eu não sou o folclore, porque eu tenho um motivo. Eu não sou uma lenda, eu sou história feita ao vivo. Cê falou que não é lenda, mas é na palpite. Cê não entendeu que eu sou o limite. Pode falar que eu sou lenda, porque eu já nasci o Smith. Eu sou o Smith, na espaço de fala. E por esse motivo, sua rima que se cala. Chama o Jaden Smith, chama o Will Smith. Pra sua sete vida eu trouxe 14 balas. Mas calma, que agora você se fode. Vem comigo, você sabe, comigo cê não pode. Vamos ao chavé, e você é o moleque. Ou seja, tira do reg, põe a do reg. Monstro demais. 3, 2, 1, riba. Riba! Não vai, moleque, nesse microfone. Cê não entendeu, por isso que segundo de nome. Cê não entendeu, esse que é o iPhone. Porque ele é o Julius, eu sou Chris, ele me ensinou a ser homem. Monstro. Vambora. Pelo visto ele tá Brenos versus Johnny, rapaziada. Vambora. Trouxe a tropa de barulhos pra gritar pra você. Faltou você comprar o jurado. Eu não vou comprar o jurado, eu não me desespero. Terceiro duvidoso, claro, foi 2-0. Aí esse vai perder, o Belo City perde. Mas a punk que é foda, contra mim só se rende. Foi 2-0 o quê, porra? Vai se fuder. Não acertou a punch, que acertou foi o JP. Porque cê sabe, né, mano, aqui nada se acostuma. Se não botar Detroit, você não acerta uma. Acerta o Dara. Boa. Você é meu tri, porque eu rimava antes.
antes disso existir. A batalha é de dupla, aqui é uma tortura. Se eu erro um tiro, vem fogo de cobertura. Mano, você é um bosta. Um tiro de cobertura acertou nas suas costas. Você sabe que você tá de gracinha. Copia um puto de Paris. Sai daqui, ô sua putinha. Você que é uma putinha. Você que é uma putinha. Calma que eu vou rimar. Cê vai perder a linha. Acerta minhas costas. Vou causar seu fim. De frente cê não bate. Só assim pra ganhar de mim. Boa. Não, coitado. Pra você ganhar de mim, cê tem que vir multiplicado. Tá achando, meu mano, cê é gigante? Não é porque seu cabelo é grande que seu coco é pensante. Ele é pensante no improvisado, mas calma que é o crime cê ficar de lado. Pra ganhar do Johnny tem que ser multiplicado. E também você ouvir, então vou bater nos dois, pra você sentir um terço do que você fez com o jurado. Boa! Da hora, mano. Da hora, da hora, da hora. Os caras ali rimaram muito e eu gostei demais, rapaziada. É isso, todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal, tá ligado? RimaSlow HD. E eu agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Tamo junto sempre. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5, top 10 MCs, deixa nos comentários sugestões de temas, sugestões de vídeos, rapaziada. Tamo junto sempre. É nóis, valeu, falou.